Fala, gente, tudo bem? Olha só, tô aqui a convite de um cara que eu gosto muito, aliás, de uma galera que eu gosto muito, mas em especial porque ele me perguntou se eu poderia fazer. Claro que sim! Levão, batera de uma banda, de uma super banda chamada Rosa de Sarão, que você conhece com toda certeza, comentou comigo sobre a possibilidade de fazer um react sobre a música e o clipe que eles acabaram de lançar, que eu já assisti e que de fato é uma obra de arte. Então vamos lá, vamos começar aqui colocando já o clipe para poder ouvir. Primeiro que já começa com um tema muito bacana, né? De teclado. Isso é legal, isso é legal. Eu sou, como eu posso dizer, sou um pouco. Olha só, primeira coisa que eu já destaco aqui, né? Isso é uma coisa muito bacana. E eu acho que todos os clipes deveriam ter alguma coisa assim, né? E eu me lembro quando a gente lançou um clipe contando uma história que foi de confiar. E a gente há muito tempo queria fazer uma coisa assim, né? E graças a Deus conseguimos fazer um clipe com história. Perfeito, Brevão, perfeito. A história do clipe é legal. Todo o conceito do clipe é uma coisa bacana, é uma coisa que remete a tudo aquilo que está sendo cantado, a letra, né? Isso é muito legal. E assim, sem sombra de dúvida, tudo foi muito bem trabalhado, muito bem detalhado, digo, com relação ao clipe, né? Imagem, o cenário, a própria, os próprios, o figurino e por que não dizer, né? Todos os personagens envolvidos, né? A galera toda que foi convidada para fazer aí esse clipe. Os caras mandaram muito bem, muito bem. Agora falando da música, que eu acho que é o mais interessante nessa história por ser músico, né? Mano, fantástico, fantástico. A voz do Bruno é linda, dispensa comentários, sem sombra de dúvida, né? Muito bacana, muito, muito, muito bacana mesmo, a forma, a interpretação dele. E a música em si, eu sou, como eu já falei, né? Sou meio suspeito para falar dessas coisas, para falar, né? Porque eu sou fã, sou tecladista, gostei do começo por causa do teclado e tal. Mas sem sombra de dúvida, é uma coisa muito interessante. Gosto dessas variações de climas, né, que a música tem. Hora fica mais pesada, hora realmente dá uma descansada. E curti demais as cordas, muito, muito, muito legal as cordas da música. Mas, cara, sem sombra de dúvida, é uma obra de arte porque a imagem tá legal, o clipe é legal, a música é muito bonita, a letra é muito bacana e essa parte aqui realmente não esperava de vocês, galera. Não, eu explico. Na verdade, não é que não espero, porque a linguagem do Rosa é um tanto quanto diferente da do Oficina, né? A gente realmente tem muito instrumental, a gente realmente faz muitos solos e tal. E a galera do Rosa não tem lá essa característica, mas muito bacana. Riff legal, timbre legal, cara, tá tudo muito bonito, tá tudo muito bacana. Então, se você ainda não ouviu, eu te convido a literalmente assistir e degustar. Porque vai ser uma degustação aos seus ouvidos essa grande música Baile das Máscaras, junto com esse clipe maravilhoso dessa banda maravilhosa chamada Rosa de Sarão. Brunão, Grevão, Rogério, Edu, Deus abençoe muito vocês, cara. Parabéns, vocês são demais. Valeu.